Ora, 3, 6, 8 patinhos. 2, 4, 6, 8. 8 patinhos pequeninos. A 25 de agosto de 2019, nas águas do Cábado, na praia de Alqueirão, praia fluvial no Gerês, e hoje vim prevenida com os sapatinhos contra os pedregulhos e as areias grossas que me magoam os pés. Acabo de chegar porque fui ao centro da vila do Gerês. Já adiantei serviço no que respeita a lanche e jantar. E os 25 graus que estão neste domingo de 25 de agosto de 2019. E já há faíscas ali para o lado das pontes. Eu não resisti a descer aqui à praia porque estou cheia de calor e a água está um espetáculo. Está tudo bom para mim, até a trovoada que está a começar. Está a ficar muito escuro. Vai chover. A trovoada vai vir. Já vi faíscas. Está escuro, as nuvens carregadas. Pois os patinhos já deram a volta aqui ao espaço e aparecem agora na minha frente, todos contentes. Olha, dois, quatro, já são muitos mais. Um bocado estavam 8, agora já estou a ver mais. 2, 4, 5, 6, 7, 8, epá, já estão para aí 10. Pois é, faíscas ao longe, trovoada a 25 de agosto de 2019 no Gerês. Muito escuro, está forte a escuridão. O sol posto há pouco. Passam das 19h30. Agora virada para o São Bento da Porta Aberta, que me protege e que tenho com ele uma grande cumplicidade. São Bentinho da Porta Aberta,
de quem eu sou grande. Devota, grande devota de São Bento da Porta Aberta. Ora, cá estamos com os patinhos, olha os patinhos, que espetáculo. Ora, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 patinhos pequeninos. Ontem eram só grandes, hoje são pequeninos. Ora, 2, ora, 3, 6, 7, 8, 8 e 3, 11, 11 patinhos. Quá, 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 quá. E vou-me despedir das águas do Cávado, porque a escuridão aumenta e a chuva vai cair e a trovoada vai acontecendo e algumas faíscas já vi ao longe. Sejam felizes nas águas do Cávado, no lugar paradisíaco da praia de Alqueirão, no Gerês. Para todos, uma boa semana e sejam felizes. Amém, amém e amém. No último domingo de agosto, 25 de agosto de 2019. E a natureza é bela. E é um privilégio para quem a usufrui.